Filadelfo fue uno de los, no solo de los promotores importantes, destacados de la poesía visual y experimental latinoamericana, y claro, brasileña. Yo me referiría al aspecto visual y experimental, sobre todo a partir del planteamiento de la poesía intersignos, que considero que constituye una renovación y una puesta al día de las grandes aportaciones brasileñas que fueron la poesía concreta, inaugurada en 1956, y posteriormente como una de las vertientes del movimiento de la poesía concreta, el poema proceso de los años 60. Primeira Mostra Internacional de Poesia Visual de 88, ele trouxe todos os expoentes mundiais, veio o Grove, veio o Matteo D'Ambrosio, o Padin da Inglaterra, veio o Gutierrez, que hoje é um romancista célebre de Cuba, veio o Gunringer, ele tinha acabado de traduzir, ele estava aprendendo alemão e ele tinha acabado, com o auxílio de Percy Garnier, um amigo meu, que é um grande crítico, aí ele tinha feito uma tradução do Gonringer, e conheceu o Gonringer aqui, ficaram muito amigos. Essa exposição de 88, houve há pouco tempo, o Gutierrez esteve em casa e deu um depoimento, dizendo que foi a mais importante até hoje que ele viu no mundo. Mas a mostra mais completa, desde o ponto de vista histórico, foi a que organizou Filadelfo aqui em agosto de 88. Eu me quedei assombrado. Cómo Filadelfo fue logrando, pero con una capacidad increíble, cómo fue logrando todo el proceso histórico, es increíble. A mí me parece que es...